As Quintas do Avante, o podcast da Festa do Avante. Bem-vindos a mais uma edição das Quintas do Avante. 6, 7 e 8 de setembro de 2024 são as datas para a edição deste ano. Hoje vamos estar à conversa com a atriz Eunice Correia, nascida em Lisboa em 1990, licenciada em Estudos Artísticos pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, uma jovem já com um longo percurso. Olá Eunice, bem-vinda às Quintas do Avante. E vamos começar por falar um pouco sobre a sua carreira. Ainda que seja jovem, o percurso já é longo. Foi-se construindo, sim, acho que... bom, eu na verdade eu tenho uma herança familiar ligada ao teatro. Portanto, os meus pais tiveram uma ligação às Marionetas de Lisboa, uma companhia que já se extinguiu, estavam na direção, e portanto eu cresci sempre ligada ao teatro e ao meio das marionetas. No entanto, quando já crescida, eu não pretendia ser atriz. Isto aconteceu assim, de uma forma um bocadinho inusitada. Eu queria ter ido para artes plásticas. Na altura estava na escola secundária Passos Manuel, e só que no ano em que eu me queria inscrever em artes, o curso fechou, a área fechou, e só tinham mesmo teatro, portanto, o curso de interpretação. E acabei por integrar o curso com o intuito de mais tarde vir a trabalhar mais em encenação do que propriamente como atriz. Mas pronto, aconteceu que no primeiro ano comecei logo a trabalhar como atriz, fiz o meu primeiro filme com a Margarida Gil, o Perdidamente, fiz o casting, entrei, gostei e pronto, e então no curso depois também fui investindo mais, não é, nessa parte, e pronto, e a partir daí acabei o curso, fui trabalhando com algumas companhias várias, com os Marionetas de Lisboa também, ainda se repôs ali um espetáculo em que a minha mãe entrava, mas eu fui fazer a parte dela, porque ela não podia, e pronto, e assim sucessivamente fui lá está. Depois, anos mais tarde, entrei na Faculdade de Letras, e depois fiz o meu, a minha primeira criação foi o Perante Maria Parda, por acaso, este primeiro espetáculo, criação a solo, ou seja, a solo em palco, com uma equipa muito reduzida. E criei a seguir a companhia Me Fiz Teatro, e pronto, e a Snowblack Associação, também da qual sou presidente, e a partir daí, pronto, foi sempre entre teatro, cinema, sobretudo, tem sido esta, assim, o meu percurso, foi-se fazendo. Atualmente, a companhia que integra, que referiu há instantes, que constituiu, no fundo, não é? Que fundou, está sediada onde? Como é que funciona? Que tipo de projetos é que tem? Direcionados para quem? Sim, a companhia Me Fiz Teatro, ela está agregada à Associação Snowblack, e a Associação Snowblack está sediada na Moita. No entanto, embora tenha essa morada, nós na verdade somos uma associação itinerante e uma companhia itinerante também. Portanto, nós trabalhamos um pouco por todo o país, apresentando os nossos espetáculos, às vezes com apoios locais também, e então é isso. A companhia Me Fiz Teatro, na verdade, ela surge com o intuito de pôr em pé criações que fundissem linguagens. Portanto, dentro do teatro, o teatro de marionetas, a parte plástica, portanto, sempre foi com esse intuito. Sobretudo, as nossas criações têm passado muito pela relação entre trabalho de ator, atriz, com figuras, com marionetas, com objetos, e, portanto, tem sido essa tem sido assim o principal. Mas a nível de faixas etárias, público, na verdade dirige-se um bocadinho por todo o tipo de público, por todas as idades. Embora ultimamente nos tenhamos mais focado no público infanto-juvenil, mas agora já estamos a começar com criações mais para adolescentes, adultos, que também queremos explorar um bocadinho essa, que tem a ver connosco
E pronto, é isso. Mas tem passado um bocadinho por tudo, até por escolas e tudo, portanto, tentamos chegar ao maior. É assim, é isso. Talvez o vosso percurso acabe por estar um pouco relacionado com vocês próprios, ou seja, enquanto mais jovens direcionaram-se para um público mais jovem também, à medida que vão também atingindo outra idade, se calhar começam a procurar outro tipo de peças e outro tipo de público. Sim, é verdade. Sim, embora curiosamente quando criámos, para dizer já agora apresentar, essa companhia sou eu e é o André Consciência, que é também meu companheiro, e ele é escritor e é quem escreve normalmente os textos e essa parte toda da dramaturgia, etc., é com ele e mesmo a composição musical. Nós quando fundámos a Mefis Teatro, já agora passo a explicar o nome. O nome vem justamente do Mefisto. Eu e o André somos uns grandes apreciadores do Fausto, do Goethe, e o Mefisto, a figura do Mefisto, sempre é uma figura com a qual nós nos identificamos. Inclusive, a primeira peça do André, que foi escrita e que ele publicou, tem o nome de Mefis Teatro. Então nós achámos curioso e apropriámos-nos do nome Fiz Teatro e ficou Companhia Fiz Teatro. E, portanto, logo esta ideia do Mefisto, nós não associamos a um público infanto-juvenil, não é? Quando nós fundámos a companhia, o tipo de criações que pensámos era sempre um público mais velho, mais adulto, ponto. Só que, entretanto, pronto, por força das circunstâncias também, porque é mesmo assim, e temos que também nos adaptar aqui a algumas coisas para ter mais trabalho, para alcançar um outro tipo. Pronto, acabámos por ceder e gostamos à mesma e também nos divertimos muito a fazer para um público mais jovem. E é importantíssimo também. Mas pronto, agora estamos com vontade de voltar ao início de tudo e agora sim vamos embarcar aqui em algo mais direcionado para o público mais velho. Pronto, vamos experimentar. É isso, fazem muito bem. Eunice, dessa vossa partilha das experiências e das peças que têm percorrido com essa diversidade de públicos, o que é que sentem do outro lado? O público mais jovem está hoje mais próximo e interessado no teatro, quando muito se fala da intromissão das redes sociais e aqui de um afastamento dos jovens face à cultura. O que é que vocês têm sentido na vossa experiência? É assim, da nossa experiência, nós sentimos que, independentemente de haver de facto esta influência grande, as redes sociais, a tecnologia, etc., o teatro parece que há sempre uma atenção especial. E não sentimos nenhuma dissociação do público jovem do teatro, na nossa experiência e no nosso percurso. Pelo contrário, identificam-se sempre ali com qualquer coisa. Gostam de ver, sobretudo porque os nossos espetáculos também são muito visuais, plasticamente, isso também puxa muito por eles e sentimos de facto uma proximidade e um calor muito, muito interessantes. Não sentimos de todo algum desinteresse, ou pelo contrário, a recepção tem sido muito positiva, pelo menos daqui da nossa parte. Portanto, o teatro tem futuro, o público está lá e estará sempre. É verdade, sim. Pelo menos até agora que assim continua. E o público da Festa do Avante, que é onde irá apresentar a peça de Gil Vicente, O Pranto de Maria Parda, é a primeira vez que vai atuar na Festa do Avante? É a primeira vez que vou atuar no Avante e confesso que fiquei muito contente, sobretudo por levar esta criação em específico à Festa do Avante. Acho que deve ser das iniciativas em que vamos colaborar, e agora sem crescer, onde de facto faz mais sentido este espetáculo ser apresentado. E porquê? Porque, pois, então, isto porque o Pranto de Maria Parda, para mim é muito gratificante levá-lo à Festa do Avante, por vários motivos. Primeiro,
porque é uma festa onde já fui muito feliz a participar, enquanto espectadora, e vi lá muita coisa. E apesar de tudo, a festa do Avante continua a ser um lugar onde podemos ter acesso a todo tipo de áreas artísticas. Portanto, a festa do Avante tem teatro, tem exposições, tem música, tem tudo aquilo que está ao nosso alcance, e é fantástico. Pronto. E o Pranto de Maria Parda, em particular, também chama. O próprio texto de Gil Vicente, ele chama para uma consciência do mundo que nos rodeia, chama para uma consciência coletiva no que diz respeito a questões sociais, a questões. A festa do Avante também chama por isso e chama para essa consciência. E foi escrito pelo célebre Gil Vicente. E a sua contextualização assenta também numa crise, não é? Uma crise de 1521, em que tudo aumentou, e mais uma vez a classe mais desfavorecida é a classe pobre, não é? A classe mais baixa. E portanto eu acho que esta questão da cultura, de termos acesso a todas estas coisas numa festa como esta. É justamente isto, é pensarmos em conjunto, refletirmos sobre as criações dos artistas, o que absorvemos dali, e pensar, sobretudo, passar estas questões para a vida e vivê-las, não é? E refletir sobre elas. Então, acho que faz sentido, todo o sentido este espetáculo ser apresentado no Avanteatro, por estas questões todas que acabei de dizer, e acho que faz sentido. Para si e para a sua companhia tem um significado especial pisar este palco do Avanteatro? Tem, sim, senhora. É engraçado porque antes de conhecer, pronto, quando fundei em 2017 com o André, esta foi a primeira criação, portanto, o Pranto de Maria Parda, e dos sítios que por acaso dizem, pá, isto era ótimo ir à festa do Avante, mas pronto, não se proporcionou na altura. E o André também sempre foi um frequentador da festa do Avante, por todos os motivos e mais alguns, não tem só a ver com a festa, né? Nós temos alguma identificação também com a ideologia, com a filosofia da própria festa e não só, e do próprio partido em si, por isso. E então foi curioso, pronto. Por isso, para nós tem muito significado, claro que sim. E estamos mesmo muito contentes por podermos apresentar este espetáculo lá. E ao lado de companhias tão importantes também, que lá vão estar, colegas. Esta peça já aqui referiu a sua importância e fez aqui esta comparação com a realidade que vivemos hoje. Eunice, qual é que é o público recomendado para esta peça? Eu acho que qualquer tipo de público, mas sobretudo o público adolescente para cima, por questões óbvias, né? Primeiro por causa da linguagem do próprio texto, que é difícil, é um português arcaico, é outro tipo de linguagem, não é? Portanto, além disso, a própria temática e a própria faz-nos pensar, faz-nos refletir. E portanto, acho que do público adolescente para cima, acho que vão gostar bastante. Pronto. E este espetáculo, para além de. Nós apostámos muito na parte plástica também, porque nós quisemos. Já se tinham várias versões do Pranto Maria Parda em Portugal, muito boas, não é? Então pensámos apostar aqui numa fusão, lá está, mais uma vez de encontro àquilo que a companhia também procura, entre o trabalho da atriz e o trabalho de figuras. Portanto, nós temos aqui os taberneiros que aparecem no texto, em que quando a Maria Parda vai à sua procura para pedir fiado, para pedir vinho, são figuras. Construídas, esculpidas a partir de lenha,
foi o próprio José Ramalho, que é meu pai, portanto, também, que foi quem me desafiou a fazer este texto, e que esculpiu e que também assinou. E, portanto, há esta relação entre trabalho de atriz e trabalho de figuras, o que depois também acaba por prender o olhar do espectador também nessa parte visual. Pronto, o texto, mantivemos o original, não fizemos qualquer alteração, não nos fazia sentido alterá-lo. Foi um desafio e tanto, foi preciso muito estudo, descortinar aquele texto todo, mas pronto, então acho que, de facto, para público mais velho, já com outra capacidade de olhar, portanto, a partir da adolescência, ele está para maiores de 12, mas pronto, acho que mesmo assim dá para compreender, e é isso, acho que... Já aqui assumiu que costuma ir à festa do Avante, portanto conhece a realidade da festa. Do ponto de vista da atriz, do ponto de vista da cidadã do mundo, qual é que é a importância ou como é que diferencia a importância desta presença do teatro e de outras artes numa festa como esta? Eu acho que a esse nível... O teatro obedece a um outro tipo de concentração, não é? Ela é tão válida a todas as áreas lá inseridas na festa, são absolutamente importantes, e o teatro não menos, porque obriga de facto a um outro olhar, uma outra concentração, não é? Mesmo a própria disposição do espaço, é um espaço mais fechado, mais concentrado, e permite também sair um bocadinho... Só ou seja, sair do ambiente festivo sem sair da festa, não é? E então acho que é um momento ali mais introspectivo, mais de presente, em que nos permite entrar e observar estas as criações que por lá passam e ter um olhar um bocadinho diferente e atento, não é? Enquanto que se estivermos ali no palco principal estamos atentos, mas estamos a dançar, vamos conversando, não é? Vamos nos divertindo, e ali o espaço, o teatro, numa festa destas, permite-se o recolher no sentido de mesmo de entrar dentro, para dentro, para nós. Fazer uma introspeção, então. Uma introspeção, permite isso, acho que é isso, pronto. Eunice, não sei se quer deixar algum convite aos nossos ouvintes do podcast das Quintas do Avante para esta edição da festa e principalmente para a peça que vão apresentar nesta festa do Avante. Quero, pois, então, olha, venham então à festa do Avante, usufruir dos 3 dias, se possível, e venham também ao Avante Teatro, ver os espetáculos que por lá estarão, e o nosso, o Pranto de Maria Parda, que vai acontecer no dia 7 de setembro, às 23 horas, acho que 23, não estou em erro, sim, exatamente. E pronto, e venham usufruir. Eunice, muito obrigada pela sua disponibilidade para esta pequena conversa, desejo as maiores felicidades. As quintas da Festa do Avante ficam disponíveis para poder ouvir todas as entrevistas com as figuras principais da edição de 2024. Obrigada. Podcast da Festa do Avante.